Bem-vindos a mais um vídeo de chamada aqui no canal Novelas e Cia. Nesta quarta, na novela Carinha de Anjo. Quando eu voltar, eu vejo isso. Não sei quanto tempo eu vou ficar. De quantas crianças que tu falou mesmo? Um dia, um mês, um ano. Não saio daqui sem resolver esse assunto. Não pensei em filhos ainda. Só em você. Eu já estava falando mesmo? Eu disse que eu achava que o senhor deveria, de repente. Já lembrei? Não adianta. Mas desse jeito eu perco minha cabeça e esqueço o café das amiguinhas da Dulce. Eu não quero ver a Dulce Maria. Pra reparar se ela parece com a sua filha? Poxa, chega. Quem sabe, senhor? Ah, é disso que você está falando, é? Concentra aqui, que é pra gente mudar de assunto logo. Carinha de Anjo.